Olá, traders! Vamos ver que anúncios podem movimentar os mercados de câmbio na terça-feira, 25 de julho. O sentimento empresarial IFO da Alemanha de julho abre a agenda às 8. O índice tem crescido por 5 meses seguidos e subiu para um nível alto recorde em junho. À 1 da tarde, hora de Greenwich, teremos o índice de preços de casas dos Estados Unidos de maio. O índice de abril continuou a crescer a um ritmo constante de 0,7%. O índice de confiança do consumidor dos Estados Unidos de julho segue às 2. O índice se recuperou em junho de uma queda para 117,6 pontos no mês anterior. A balança comercial da Nova Zelândia de junho sai às 10h45 da noite. O superávit comercial diminuiu significativamente em maio, pois as importações ultrapassaram as exportações. O IPC da Austrália do segundo trimestre estará disponível à 1h30 da manhã e é importante para traders de dólar australiano. Um forte aumento dos preços de transporte empurrou a inflação anual para o maior nível em 3 anos no primeiro trimestre. O presidente do Banco da Reserva da Austrália, Philip Lowe, fará um discurso às 3h05 sobre o mercado de trabalho e política monetária. Este foi o calendário econômico de terça-feira. Eu sou Celeste Skinner e voltaremos com o resumo dos anúncios de quarta-feira. Até mais!